second, I need to get my story straight. My friends are in the bathroom getting higher than the Empire State. My lover, she is waiting for me just across the bar. My seat's been taken by some sunglasses asking about a scar. And I know I gave it to you months ago. I know you're trying to forget, but between the drinks and subtle things, the holes in my apologies, you know. Ao Fora de Forma, Brado 41 surge. Fora de Forma, marcha! 41 surge. Bom, vamos embarcar, vamos embarcar. Bora, bora. Correto, Forma é 549396, temporal para retorno ao patrulhamento. Não, pode veículo aí na direita, por gentileza. Bota a mão na cabeça e vem pra trás do veículo do senhor. Pra trás do veículo do senhor. Para os dois. Para os dois. Não, I know I'm not all that you got. Nossa! Tô fazendo o bico novamente. A batida. Para que o nosso curva, para ser diante de nós, amém, chegou!